Oi, gente, tudo bem? Eu nem te conto que hoje eu vim com mais um vlogando os preparativos da formatura. Hoje é dia 28, terça-feira, então aí tá bem pertinho, estamos na semana, né? E o que é que eu tô fazendo hoje? Tô finalizando os centros de mesa, que não deu pra finalizar ontem, né? Então, ó, como eu tô sem tempo, gente, eu não gravei pra vocês exatamente passo a passo as coisas, mas eu vou tentar mostrar pra vocês, tá? Ó, esse aqui é um deles, ó. Que é uma taça de acrílico, aí com EVA com glitter eu fiz o capelo, colei esse aplique espelhado aqui e fiz um diploma também, ó, de EVA com glitter, amarrei com fitinha. Que vai aqui? Aqui vai amendoim e vai ficar na mesa, para que as pessoas possam beliscar, tá? E aqui é a terceira parte, que a primeira que eu mostrei pra vocês é as garrafinhas, né, com a flor. Então, assim, esse aqui, gente, ele vai ficar assim. Deixa eu mostrar pra vocês o pronto, o modelo. Só que eu não tô mais com essa fitinha, esse foi feito alguns dias atrás. Então, não vai ter mais essa fitinha, já vou pôr outra, tá? Acho que vai ficar com uma vermelha mesmo. Ele tem, gente, uma letra dentro, ó. Lá embaixo tem corino. E aí, eu colei esse aplique aqui e ele tem um LED. Aí, aqui, ó, dá pra acender o LED, né? E ele dá pra ficar de três formas, né? Eu vou deixar ele assim, parado, ó, aceso. E aí, assim, pra colocar esse LED aqui dentro, eu faço um buraco aqui em cima. E como que eu faço esse buraco? Eu furo com a própria pontinha aqui da pistola de cola quente, né? Então, quando ela tá bem quente, aí você vai colocando com jeitinho, ela vai derretendo. Se precisar abrir mais, aí você volta, vem de novo, aí deixa secar, tá, gente? Não vai colocar o fio, passar o fio de LED com ela quente ainda não. Senão vai derreter, vai colar seu fio e vai estragar. E aí, é isso, ó, tá? As três aqui. Ainda tem outra aqui, gente, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu vou ver se eu consigo gravar furando essa daqui, pra vocês verem como que eu faço. E aí, esse daqui, gente, antes ia ser o meu topo de bolo, né? No início eu tava pensando que ia ser esse. Depois eu achei aqueles outros lá da Shein. E aí, vai ser o outro, tá? Mas esse aqui, ó, eu vou usar na decoração, em algum lugar, tá? Porque eu não quero decorar, não vou decorar só apenas a mesa. Mas aí a parte que eu mostrei pra vocês, onde vai ficar as comidas, assim. Então, dá pra decorar em vários lugares. Como eu falei pra vocês, né, hoje é terça. Já encomendei salgados, já encomendei o bolo, né? E os docinhos eu vou começar a fazer a partir de hoje, tá? Então agora são 10 horas da manhã, né? Tô terminando essa parte de cola quente, essas coisas, que eu não quero mais me estressar com isso, pra poder começar na parte dos doces e também já separando, guardando, montando coisas da decoração, tá? Então, é isso. Ah, outra caixinha que eu mostrei pra vocês no outro vídeo, jogando antes desse, né? Eu falei que ia comprar um doce pra pôr nessa caixinha aqui. Aí eu vi que ia sobrar esses apliques aqui. Então, decidi colocar essa bonequinha aqui e lacrei aqui, ó, nas quatro pontinhas, a caixinha. Então, ela ficou assim. Ela fica um pouquinho deitada, gente, porque senão ela não cabe em pé. Só que aqui acabou ficando deitada demais. Ela ainda ficava mais em pé. Mas não tem problema. Ela é uma caixa dupla, né? Então, vai ficar assim. A caixinha já tá recheada. Só essa parte pra finalizar. Então, é isso, gente. Deixa eu ver se eu consigo furar aqui, gravar com uma mão, que eu tô sem tripé, e mostrar pra vocês como que eu faço pra furar, tá? Ó, então, deixa eu pegar aqui a cola. Como a minha pistola tá bem quente, gente, eu coloco mais ou menos aqui onde eu quero fazer o buraco e só pressiono, ó. Aí ela vai esquentando, né? Sem tá apertando, né? Pra não sair cola. Só o calor mesmo do bico. Você vai fazendo assim, ó. E aí eu vou precisar segurar aqui, peraí, pra puxar. Tá vendo, ó? E aqui se você precisar mais, é porque eu não consigo, gente. Tô gravando e aí você vai puxando assim, tá? E aí faz o buraco, ó, se precisar abrir mais, aí você vai fazendo, né? Se precisar tirar, derreter, que ficar aqui alguma coisa no caminho, você derrete, puxa com palitinho, não vai puxar com o dedo pra não queimar, tá? E é isso. Aí agora eu vou estar dando continuidade, vou colar, né, a parte do corino aqui embaixo da caixinha, né? Colar o G, botar o pisca, né, o LED e... finalizo, aí a parte do centro de mesa finalizo. A amendoim eu só ponho no dia, né, pra não ficar murcho, né, mole, alguma coisa assim, velho, com gosto de velho. Então eu abro o saco só no dia e boto, porque é rapidinho, né?
Então é isso, gente, as coisinhas que eu tô fazendo hoje, mas vai ter bem mais coisas para fazer durante o dia de hoje. Então fica aí ligadinho que daqui a pouco eu volto. Para vocês como ficaram os centros de mesa, né? Eu fiz 5 de cada, porque seria um centro de mesa triplo, né? Mas eu vou distribuir de acordo com a quantidade de mesa. Eu não sei ainda se vai ser mesão ou se vai ser mesas separadas, tá? Então isso eu só vou decidir amanhã, quando eu pegar as mesas. Então hoje é quinta-feira, tá? Dia 30, faltam 2 dias. E olha só, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, ó, ficou esse centro de mesa luminoso. Aqui que você consegue, ó, trocar aqui as funções dessa luzinha, ó. Ela pode piscar, ela pode piscar mais lento e ela pode ficar parada. Eu vou deixar parada, né? Porque me dá agonia ela piscando. Mas, ó, ficou um G. Eu colei aqui a tampinha, ela é colada. Eu achei que ficou super bonitinho, tá? Aí a outra, o outro centro de mesa é a garrafinha, né? Que eu fiz, tem areinha dentro, ó. Tem um tassel aqui e tem essas flores, né? Essa rosa com mais essas duas florzinhas menores. E tem ainda isso aqui, ó, um palitinho com 2023 com glitter. Então, tem essa daí. E a terceira é essa daqui, ó, que é uma taça transparente onde vai ter amendoim pra poder beliscar, tá? Na mesa, tá? Então, são essas três. E elas vão ficar em cima, gente, de como é que fala? Agora eu esqueci o nome. Só, ela vai ficar em cima disso aqui, tá? Eu vou pôr isso aqui no centro da mesa. Eu queria usar isso aqui com os supplies, né? Pra colocar os pratos. Mas a minha... minhas mesas são pequenas, então eu não ia conseguir, né, colocar. Então, assim, eu até comecei a comprar, já tinha comprado acho que 10, faltava só comprar mais 14, só que aí eu desisti, né, quando que eu vi o tamanho. Então vai ficar assim, que eu acho que vai trazer o destaque, né? Então todo lugar que você olhar da mesa, você vai ter a frente de um centro de mesa, porque vai ter os três, tá? Então é isso, aí as pessoas podem levar, podem dividir, às vezes tem mais de uma pessoa sentada na mesa, né? Então elas podem dividir, né? Cada um levar um. Mas é isso, gente, eu gostei bastante, né, dessa ideia. Foi uma ideia que a princípio seria só esse aqui, depois surgiu esse e depois surgiu esse. E aí eu juntei os três, né? E o suplá, comprei essas capas aqui, ó. E só que eu tenho só, acho que 3 suplás desse tamanho e 2 vão ser num tamanho maior. E aí eu coloco em as mesas maiores. Tem até aqui, deixa eu mostrar aqui pra vocês rapidinho. Eu sei que o vídeo aqui é só dos centros de mesa, mas ó, já tô separando aqui, né, o que eu vou usar na decoração. E ó, eu tenho esse outro tamanho aqui, tá? E ele é bem maior, esse aqui é 35 centímetros e esse aqui é o de 30 centímetros, tá? Mas eu gostei muito, acho que vai ficar super legal, porque as toalhas da mesa serão de jornal, né? Na estampa de jornal. Então vai destacar e vai trazer o vermelho, né, pra o ambiente. O vermelho, ele aparece muito nos detalhes das rosas, né? Um detalhe ou outro, porque tem muito preto e branco, né? As forminhas de doces, tá? O meu vestido, né? Então, assim, o vermelho ele vai aparecer apenas nos detalhes. Então, é isso, gente. É um vídeo rapidinho, né? Só pra mostrar pra vocês como ficaram esses centros de mesa, tá? E já pra postar pra vocês. Vou tentar postar hoje mesmo esse vídeo, porque eu tenho muita coisa e tem coisas atrasadas que eu não consegui mostrar pra vocês ainda, porque a correria tá grande. Faltam 3 dias, né? E tem que correr, senão não dá tempo. Então esse é o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem aquele like, se inscreve no canal se vocês ainda não são inscritos. Beijo grande, tchau!